Boa tarde, pessoal. Hoje eu vou de receita. Hoje eu vou fazer uma receita de nhoque. É nhoque fácil. Eu peguei na internet essa receita, já tem mais de uns 10, 12 anos que eu faço. A família ama. Ele é bem molinho, bem suave, ele é bem gostoso. Então, pessoal, pro recheio, pra carne moída, eu vou colocar meio pimentão, meia cebola grande, dois tomates médios, três dentes de alho e salsinha e cebolinha, cheiro verde a gosto, do jeito que você gosta. Esses temperos vão ser, pessoal, pro recheio. Eu não gosto de muito óleo, não sou de muito óleo, viu, gente? Então, primeiro eu vou fritar o alho e a cebola. Eu vou dourar primeiro o alho. E a cebola. Aí, pessoal, eu vou fritar aqui e vou deixar os outros ingredientes, o pimentão e o tomate, para depois. E o cheiro verde. E comprei 1 quilo de carne moída, que é essa quantidade, porque eu faço uma quantidade grande, porque eu já chamo os filhos para comerem também. Então, eu já faço uma quantidade grande. Se você quiser fazer menos, você diminui os ingredientes. E a carne moída. Aí você coloca meio quilo só. Tá bom, pessoal? Aí eu vou fazer aqui, vou adiantar aqui e daqui a pouco eu volto pra fazer a massa junto com vocês. Aí, pessoal, como a cebola e o alho já tá frito, eu vou colocar o pimentão, o tomate. Aí vou dar uma refogada. O tempero fica bem bonito, pessoal. E é um prato bem agradável, bem gostoso de comer. Bem bom mesmo. Bom para fazer no domingo. Ou dia que tá com vontade. Porque às vezes a gente deixa pro domingo não chega, né, gente? Então, o dia que tá com vontade. Aí fica bem bonito. Vou aproximar a câmera aqui para vocês verem. Fica bem. Aí, pessoal, eu coloco pimenta do reino, chimichurri também, que é bom, que eu gosto. O tempero que vocês gostarem, viu, gente? O tempero que vocês gostarem, eu não sou muito de muito tempero. Mas o tempero que vocês gostarem, vocês podem adicionar e fazer do gosto de vocês. E pro molho também, pessoal, eu coloco molho de tomate, viu? Eu gosto muito desse molho da Fujini, eu gosto muito. Então, desse. Aí você vai colocar o tanto que você for fazer. Como eu vou fazer uma porção grande, eu vou colocar 1,5 ou 2, tá bom, pessoal? Aí vai. Fica a gosto de vocês. Pessoal, ó, esse é o ponto que eu gosto para fazer o molho. Tá? Eu gosto que seca bem a água e dá uma fritadinha. Aí eu vou colocar o molho de tomate para poder fazer o molhinho do nhoque. Aí eu igual eu expliquei para vocês, eu estou colocando 2 porque é bastante. É uma receita inteira, viu, pessoal? E para mexer, aí eu gosto de pôr. Eu vou pegar com a mão, pessoal, porque cozinheira tem que se movimentar com as mãos. Então, aí eu coloco um pouco de cheiro verde.
aqui, que é a gosto. Tá bom, pessoal? Aí você vai fazer um molho bem molhadinho mesmo, né? Pra ficar bem gostosinho. Tá, pessoal? A gente vai pro passo a passo da massa do nhoque. Viu, pessoal? Que são 3 xícaras de leite. Aí eu coloco no medidor. Eu uso o medidor, que aí eu meço 2. Passou, pessoal. Passou. 2, 3 de leite. Agora são 6 colheres de maisena, a da maisena que vocês gostarem, viu, gente? Eu gosto dessa. Aí são 6 colheres de sopa, a colher grande, uma, duas, três, quatro, cinco, seis colheres de maisena, maionese, pessoal, desculpa o erro aí. São 2 de cheiro verde, 2 de cheiro verde. Esse é na massa, viu, pessoal? Se você não gostar, você pode tirar também. Tá bom, pessoal? E eu vou pegar o caldo de galinha. Aí vai 2 caldos de galinha. Dois caldos de galinha. E 3 xícaras de farinha de trigo, viu, pessoal? São 3 xícaras de farinha de trigo. Então, 2 caldo Knorr, 3 xícaras de leite, 6 colheres de maionese, eu gosto da Hellmann's, 2 colheres de sopa de cheiro verde, picadinho, e 3 xícaras de farinha de trigo, viu, pessoal? Aí são 3 xícaras de farinha de trigo. Já... Então, pessoal, o molho já tá pronto. Vou mostrar pra vocês. Esse é o molho. Bem bonito, né, pessoal? Esse é o molho, já tá pronto. E esse aqui é a preparação. Deixa eu ver se dá pra mostrar, pessoal. É a preparação da nossa massa. Bom, pessoal? E essa aqui é a farinha. Aí já eu venho para mostrar para vocês como vai ficar, tá? Como a massa vai ficar. Porque a hora que levanta a fervura, a hora que o leite começa a subir, já joga a farinha. E já mexe de preferência com uma colher de pau, que é mais fácil, que vai ficar tipo uma massa de coxinha, assim. Aí vocês pegam e mexe até o ponto é desgrudar da panela. Viu, pessoal? A hora que a massa estiver desgrudando da panela, aí já tá bom para virar e fazer os cubinhos para cortar. Tá bom, pessoal? Ah, pessoal, e como a maionese, ela fica, você vai jogar, ela vai ficar assim, com alguns pedaços, aí mexe, vai mexendo para ela dissolver, viu, gente? Que aí ela dissolve, tá? Pra ficar bom, pra ficar no ponto certinho. Então, a massa tá pronta, ela desgruda da panela. A pia tá limpinha, viu, gente? Já lavei. Aí o ponto da massa, gente, olha.
Olha que massa mais gostosa, mais bonita. Ó. Vendo? Aí espera dar uma esfriadinha, dar uma sovada na massa. Tá bom? Aí depois eu volto para mostrar o resultado da massa sovada. Então, pessoal, aí eu faço isso para esfriar mais rápido, eu faço umas bolinhas assim, para poder esfriar mais rápido. Aí você sova ela e vai esticar. Vai dar uma esticada nela. Eu estico em cima da tábua. Estico ela. Aí vem importando. Aí você corta do tamanho que vocês gostarem. Tá bom? Aí vocês vêm e cortam. Aí. Coloca numa travessa. Viu, pessoal? Estão dando para entender, né? Aí sobra de novo. Aí a gente vai enrolar. Ela fazer estiradinha, viu, pessoal? Ó, enquanto eu piquei tudo, tá vendo? Os cubinhos, assim. Enquanto eu fui picando, eu coloquei água para ferver, né? Aqui tem a panela de água, porque aí a gente coloca aqui os inox, os cubinhos aqui dentro. E espera eles boiar. Quando eles boiarem, vocês tiram. Eu uso uma peneira, pessoal, para não ficar muito encharcado, eu uso uma peneira. Eu uso uma espumadeira e coloco uma peneira numa bacia e para ele ficar bem escorridinho. Tá bom, pessoal? Aí já já eu volto. Olha, pessoal, ó, ele cozido. Aqui ele já tá cozido. Esse daqui eu já tô tirando já. Aí rapidinho, esse processo é bem rápido. O processo do cozimento dele é bem rápido. Olha lá, já tá subindo. A água bem fervendo, ele sobe bem rápido. Viu, pessoal? Olha. E aí ele sobe rapidinho. Aí vocês tiram. Coloca no refletário. Porque como eu fiz bastante. Aí tá, pessoal. Sirva-se. Faça em casa que vocês não vão se arrepender. Olha. É uma delícia. Ele literalmente desmancha na boca. Então é isso, pessoal. Essa receita eu peguei no Google. Eu não sou eu que inventei. Eu peguei lá. Eu gosto muito porque ela é muito boa. E se vocês gostarem do meu conteúdo, deixe seu like, deixe um coraçãozinho vermelho, curta, comenta e compartilha. Tá bom? E se possível me segue. Tá bom, gente? Pessoal, até a próxima. Mais dica. Beijo. Agora, pessoal, vamos colocar o molho no nhoque. Molho de carne.